programa é pro Acervo News. Trio da Ruana aqui de novo. Sistema bruto é do povo. É de arrepiar. Desse jeito não vai aguentar. Arroche bem gostoso. Chama essa menina. Bota pra mexer assim. Mexe bem gostoso aqui. Dançando desse jeito assim. Cantando desse jeito assim. Arrastando o povo todo. Swing é gostoso. É de arrepiar. Desse jeito.